70 anos da Organização das Nações Unidas. A ONU foi criada logo após o fim da Segunda Guerra Mundial por países que se reuniram voluntariamente para trabalhar pela paz e pelo desenvolvimento. O Brasil era um deles. E em setembro de 2000, 189 países firmaram compromisso junto à ONU para estabelecer os 8 Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, ODM. As metas vão desde combater a extrema pobreza e garantir a educação básica, saúde e igualdade de gênero para toda a população mundial e estabelecer parcerias para o desenvolvimento. E a partir de hoje, vamos conferir como o Brasil trabalhou para cumprir os objetivos. Vamos começar pelo combate à pobreza, que é destaque em inúmeros relatórios mundiais da ONU. A meta foi alcançada pelo Brasil antes mesmo do prazo final. Etienne sempre morou em uma comunidade no Complexo da Penha, no Rio de Janeiro, e estudou em escolas públicas. Mesmo com a pouca renda familiar, os livros nunca saíram de perto. A minha infância toda eu fiz tentando dar o meu melhor, né? Sempre fui uma das melhores alunas da sala, então assim, eu me esforçava bastante, não porque era porque sou ou fui inteligente, mas por ser muito esforçada. Para garantir que Etienne e os outros dois filhos continuassem estudando, a mãe, Cláudia, que não podia trabalhar por conta de uma deficiência física, pôde contar com o Bolsa Família durante todo o período escolar deles. A renda extra fez diferença. Se antes você não tinha um certo conforto de alguma coisa, uma alimentação mais básica, então aí você passa a ter. E isso ajuda, né? Porque tá ligado, saco vazio não para em pé. E a questão mesmo de material escolar, tudo que precisava era aquela renda extra que dava conta. Os frutos de todo esse esforço não demoraram a chegar. Hoje, Etienne está no último ano do curso de Direito na Universidade Estadual do Rio de Janeiro e faz estágio em uma empresa do setor de petróleo. A história de Etienne é apenas uma entre os mais de 36 milhões de brasileiros que já foram atendidos pelo Bolsa Família. A renda garantida pelo programa ajuda milhares de famílias não só a superar a situação de pobreza, mas a estimular o estudo das crianças e jovens. O Bolsa Família foi uma das ações que possibilitaram que o Brasil cumprisse a primeira meta dos Objetivos do Milênio: acabar com a fome e a miséria. São 8 os Objetivos do Milênio, traçados há 15 anos entre 189 países que fazem parte da Organização das Nações Unidas, a ONU. Redução da pobreza, atingir o ensino básico universal, promover a igualdade entre os sexos e a autonomia das mulheres, reduzir a mortalidade na infância, melhorar a saúde materna, combater o HIV/AIDS, a malária e outras doenças, garantir a sustentabilidade ambiental e estabelecer uma parceria mundial para o desenvolvimento. As lideranças globais, em ano 2000, adotaram a Declaração do Milênio, onde eles colocaram alguns princípios básicos que orientaram o processo de desenvolvimento nos últimos 15 anos, do ano 2000 até ano 2015, que colocaram que cada país vai repriorizar o seu orçamento para contribuir com um certo percentual para o desenvolvimento global, né? E como resultado dessa declaração do milênio, foram então formulados os 8 Objetivos do Desenvolvimento do Milênio, chamados ODMs, né? No caso do objetivo número 1, o Brasil alcançou já em 2012 mais do que tinha proposto na época. Por exemplo, no caso da pobreza extrema, a redução, que tinha como meta ser de um quarto do nível de 1990, conseguiu ser diminuída ainda mais em um sétimo. Passou de 25,5% para 3,5% da população. Já a situação de fome, que em 2003 atingia 10% dos brasileiros, em 2012 chegou a 1,7%. A população passou a ter acesso a esses alimentos, principalmente por ter acesso à renda, aumento do salário mínimo, programas como o próprio Bolsa Família, né, que garantiram renda para essa população em situação de pobreza, que trabalhava muito, mas por condições históricas de desigualdade não conseguia ter uma renda suficiente para manter a sua família com dignidade.